um governo exclusivo, que é a SESTEI, que é o Tribunal de Justiça do Estado de Pernambuco, aqui do Juizado Torcedor de Caruaru. É itinerante, é um plantão judiciário, e os estudantes, eles acompanham todos os procedimentos. Neste grande jogo que houve agora, o encerramento da primeira fase do Campeonato Pernambucano 2024, e os procedimentos serão acompanhados por nossos estudantes. Isso é um ganho muito grande para a vida prática deles pela SESI UDITA. Desde que eu entrei na SES, eu observei que tem a possibilidade de entrar no Juizado do Torcedor e também no Juizado do Forró, principalmente naqueles períodos mais acima, como a partir do sexto e sétimo período. E eu sempre tive muita vontade de participar dessas oportunidades que a SES proporciona, justamente para estar na prática de como funciona. Observar como funciona uma audiência de custódia em uma situação do Juizado Especial do Torcedor é muito importante para o aprendizado, principalmente para quem quer muito bem na área penal.